Gosto de ti, como quem gosta do sábado. Gosto de ti, como quem abraça o fogo. Gosto de ti, como quem vence o espaço. Como quem abre o regaço. Como quem solta o vazio. Um barco à porta no rio. E um homem mau no esforço, sete colinas de urso, e uma cidade para mim. Gosto de ti, como quem te mata ao degredo. Gosto de ti, como quem finta ao futuro. Gosto de ti, como quem diz não ter medo. Como quem mente em seguir. Como quem baila na estrada. Vestido feito nada. As mãos fartas do corpo. E um beijo louco no porto. Uma cidade para ti. Enquanto não há. Ilumina-me, enquanto não há amanhã. Ilumina-me, gosto de ti, como uma estrela no dia. Gosto de ti, quando uma nuvem começa. Gosto de ti, quando o teu corpo briga. Quando nas mãos me ardia, com silêncio na guerra. Beijos de luz e da terra. Num passado imperfeito, um fogo farto no peito, e o mundo longe de nós. Enquanto não há amanhã, ilumina-me. Eu vou pedir que cantem esta frase até ao fim desta música. E se possível, que acendam as luzes que trouxeram. Pode ser a luz da alma, pode ser a mão dada a um filho, pode ser a palavra ante, uma sarça ardente, um coração aberto, um poema nervoso, pode ser um telemóvel. Eu vou pedir que até lá em cima se ilumine. Vira do conto. Luz, a luz da alma. E vou pedir aos fotógrafos que estão na sala para fotografarem daqui de cima do palco. Enquanto não há amanhã, ilumina-me. Thank you.
3, 4.